Olá pessoal, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do canal Sobrevivência e Terapia. Eu sou a Cláudia e vou estar fazendo mais uma receita hoje com vocês. Então hoje vamos fazer biscoito de polvilho, ou biscoito de vento, ou biscoito a voador, conforme a região costuma se chamar de um nome. Então esse biscoito é super fácil para fazer e super rápido, e é um biscoito que rende muito. Então vamos lá para a receita. Tenho aqui 500 gramas de polvilho azedo. Tem que ser o polvilho azedo, tá? Com o doce o resultado não vai ser o mesmo, tá? Então usam o polvilho azedo. Tenho 250 ml de água fervendo, que eu vou estar utilizando parte dessa água para escaldar o polvilho e depois o final, o restante para a finalização. Então, 250 ml. 80 ml de leite, 80 ml de óleo, óleo vegetal de sua preferência, 10 gramas de sal e um ovo. Esta é a receita, os ingredientes que precisamos para a nossa receita. Parte dela eu vou fazer assim, tradicionalmente, e parte dela eu vou estar acrescentando uns temperinhos. Esse tempero é o chimichurri, é um tempero que a gente compra pronto, assim, desta maneira, tá? Então, primeiro vamos à receita tradicional. Tenho aqui a água fervendo, que eu vou estar colocando no polvilho, vou colocar em torno de 150 ml. Coloco e mexo para escaldar esse polvilho. Conforme a água entra em contato com o polvilho, ele vai se juntando assim, ó, vai formando esses grumos, tá? Mas depois eu vou estar quebrando ele, mas eu vou mostrar todas as dicas, todo o passo a passo para vocês, para não ficar nenhuma dúvida. A gente preza muito, pessoal, por passar as receitas certas, para que você faça e não erre, que é muito importante as pessoas fazerem as nossas receitas e a gente ver o resultado final. Então, misturei bem, sempre com a ajuda de uma colher, porque a água está fervendo, para você não se queimar. Misturo para esfriar um pouquinho. E agora eu vou colocar a mão nesse polvilho para estar quebrando esses grumos que formou, tá? Então, com cuidado para não se queimar, porque como eu utilizei a água fervendo, ele ainda está quente. Vou esfarelando ele para que se torne tipo uma farofa. Eu tenho que quebrar todos esses grumos que formou, deixar ele bem homogêneo, bem misturado. Então, vou fazendo assim e na sequência eu já vou dar continuidade aos outros ingredientes. Então, aqui, meu polvilho está todo ele bem desmanchado, aqueles grumos que formou, tá? Então, é bem importante vocês fazerem esse processo para que depois, na hora que ele vai assar, ele fique com aquele efeito de crescido. Ele vai crescer, lembrando que essa receita não leva fermento, tá, pessoal? Então, é uma receita que rende muito. Para você que faz para vender, essa receita é uma ótima dica. Tenho aqui 10 gramas de sal que eu vou estar colocando no meu polvilho. Um ovo, vou dar uma leve quebrada nele. Vou colocar também. E agora eu vou colocar, então, metade do meu óleo. Não vou colocar ele todo agora, e metade do leite, tá? Que eu vou fazer aquele mesmo processo que eu fiz com a água quente. Eu vou misturar ele vai formar novamente alguns grumos e eu vou estar esfarelando ele, vamos dizer assim, novamente para que fique bem uniforme, bem parelha essa mistura. Então, misturo com a colher. E agora, com a mão, novamente, eu vou estar quebrando, desfazendo esses grumos que formou.
Então, esse processo é bem importante, gente. Tem que fazer para o resultado final ser de acordo. Então, vou fazer isso até formar novamente, tipo uma farofa fica. Agora fica uma farofa um pouquinho mais grossa, porque ele já tá com mais umidade. Mas é bem assim mesmo, tá? Então, aqui tá bem desmanchado, ó. Podem ver que ficou tipo uma farofa grossa, tá? Então, agora eu vou botar o restante do leite e o restante do óleo, tá? Então, esses dois ingredientes eu utilizo todo. Agora, com a ajuda da colher, eu vou mexendo e vou finalizar o ponto com a água. A minha água ainda está um pouco quente, porque é a mesma que eu utilizei no começo. E eu vou misturando com a colher. Essa massa fica uma massa mole, que eu vou estar trabalhando ela depois em uma manga de confeitar, ou então num saquinho plástico, para quem não tem a manga. E eu vou mexendo até acertar o ponto dessa massa. No começo ela fica um pouquinho dura e eu continuo colocando a água e vou mexendo. Mas é bem assim mesmo, gente, olha. Logo, logo ela já vai estar no ponto. Ela fica uma massa mole. Então aqui, pessoal, olha como que é a massa. Olha o ponto da massa. Ela é molenga assim, tá? É mole dessa maneira. Eu utilizei toda a água, ó. Os 250 ml de água foi todo. Mas aí vocês vão colocando aos poucos, porque o que que acontece? Às vezes, de uma marca de polvilho para outra, dá diferença no líquido. Eu já fiz com menos líquido. Então, às vezes, a marca diz muito, tá? A questão do tamanho do ovo também. Então, vão colocando aos poucos. E a massa tem que ficar nesta consistência, tá? Então, agora aqui eu tenho uma manga de confeitar. Se você não tiver uma manga dessas, você pode estar fazendo com um saquinho, qualquer saquinho que você tenha em casa, que seja bem limpinho, você pode estar fazendo. Coloca no saquinho, faz um furinho na ponta e nem por isso você vai deixar de fazer os seus biscoitos se não tem uma manga, né? Então, às vezes temos que improvisar. Coloco uma parte da minha massa, lembrando que eu vou fazer uma parte desses biscoitos saborizados com chimichurri, que ele fica maravilhoso, e outra parte tradicional assim. Então, coloco aqui, tenho duas assadeiras que eu untei com banha. Na verdade, nem precisaria estar untando, mas eu untei para não ter correr o risco de grudar. E agora, então, vou fazendo aqui os meus biscoitinhos. Eles crescem, então tem que deixar um espaço entre um e outro, porque quando ele vai para o forno, ele vai crescer bastante esse biscoito. Mesmo sem ter fermento, ele cresce. Então, sempre deixa um espaço, tá bom? Outra dica bem importante é que você vá fazendo conforme você achar interessante aqui, ó. Posso fazer rosquinhas, posso fazer de compridinho, sempre como você quiser. Use a sua imaginação, que é muito fácil de fazer esse biscoito. E ele rende muito, gente. Ele rende bastante. Conforme eu estava falando, acabei mudando o assunto. Quando eu comecei a fazer esse biscoito, eu já liguei o forno, tá? Porque eu preciso que o meu forno esteja bem quente. E vocês viram que é bem rápido de fazer. Então, agora eu já vou levar para o forno. Ele vai estar a 200 graus para estar assando. E para assar é bem rápido. Ficam de olho para não queimar os seus biscoitos. Então, aqui eu vou fazer mais uns de compridinho. E assim eu vou brincando com a minha massa, até preencher a assadeira. Como o meu forno já está quente, vou levar as primeiras ao forno e fazer outra. Sempre trabalho com duas assadeiras para não perder temperatura no forno e dessa maneira estar economizando em gás ou em luz, tá?
Então, é bem importante sempre trabalhar com duas assadeiras. Vou levar para o forno. Então, aqui, pessoal, os primeiros biscoitos de polvilho saindo. Podem ver que eles até mudaram de lugar, por isso que muitas pessoas conhecem por biscoito de vento. Conforme ele vai assando, ele vai estourando, ele vai subindo, ele troca de lugar até, tá? Vou retirar uma e já coloco a outra. Olha a diferença de tamanho. Ele cresce muito, tá? Vou fechar para não perder temperatura no forno. Então, aqui, pessoal, conforme eu falei, vou colocar uma colher de sobremesa de chimichurri, tá? É um tempero que a gente compra pronto. Uma colher de sobremesa pesa, em média, 2 gramas desse temperinho. Como ele é sequinho, ele não pesa muito. Vou misturar bem e vou continuar fazendo os meus biscoitinhos. A primeira assadeira já retirei, a segunda está lá no forno e agora vou fazer então os aromatizados com chimichurri. Olha que sequinho que ficou, pessoal. Olha isso que sequinho. Maravilhoso, bem natural, sem corantes. E é isso que importa para nossa saúde. A saúde agradece. Quanto mais natural, melhor. Olha a textura, os temperinhos. E agora, então, vou fazer o mesmo processo, que no momento em que eu retirar aquela assadeira, eu coloco uma nova assadeira para aproveitar o calor do forno. Pessoal, olha que imagem linda! Conforme vai aquecendo, eles vão se modificando. Olha que maravilha! Por isso que são biscoitos de vento ou biscoitos aviador, porque só com o calor do forno parece que eles criam vida. É gratificante ver essas imagens. Então, aqui, pessoal, a nossa produção de biscoitos de polvilho rende bastante, conforme eu falei. Deu toda essa produção e mais alguns que a gente já comeu, porque fica realmente maravilhoso. Esses dois pratos aqui foi os com o temperinho do chimichurri, e esse aqui é o tradicional, sem nada. Super crocante, vou mostrar para vocês. Olha o barulhinho. Muito crocante, vale muito a pena fazer. Bem sequinho, bem crocante, tá? Então, esse aqui também, vou quebrar um para vocês verem. Olha o barulho. Super seco, super crocante. Agora só tem que ter um cuidado. Como rende bastante, o armazenamento dele deve ser devidamente fechado num pote ou vidro, que seja fechado, porque não pode ter contato com o ar. Se você deixar ele aberto, ele vai murchar. Então, cuidam para manter ele bem fechadinho, que ele vai durar 3, 4 dias bem crocante. Então, essa era a minha receita de hoje. Para você que vende, é tudo de bom, porque com um pacotinho de polvilho, olha quantos que rendeu. Então, vale muito a pena estar fazendo. Mais uma vez, convido vocês a visitarem o canal Sobrevivência e Terapia, conheçam o nosso trabalho, se inscrevam no canal se gostarem, não tem custo nenhum, é gratuitamente e vocês vão ter muitas receitas a seu dispor. Todos os dias temos um vídeo novo, uma receita nova, sempre com custo-benefício baixo. Para você poder estar fazendo na sua casa alguma coisa melhor para sua família que possa ajudar no seu dia a dia. Também temos a página com o mesmo nome, Sobrevivência e Terapia. Procure e nos siga. Lá também tem todas as receitas. E temos um grupo também com o nome de Receitas do Dia a Dia, Sobrevivência e Terapia. Uma troca de ideias, uma troca de informação. Uma troca de receitas, uma maneira de a gente estar interagindo. Procuram a gente lá no Facebook e nos acompanhem. Colocam as suas melhores receitas, as suas fotos, que o pessoal vai gostar de compartilhar os seus feitos e os seus conhecimentos. Estamos aí para nos ajudar. Feliz aquele que aprende o que ensina e ensina o que aprende.
Então, dessa maneira, vamos seguindo em frente, sempre tentando passar algo que possa ajudar alguém. Ficam todos com Deus e um beijo no coração de vocês.